eu sou movido a mimo, só me paparicar já me desmancha aqui, ó. Olha só aqui que legal, viu, diretor Nilson, que a nossa, está sempre com nós aqui, a escritora Carolina Michel, Carolina Pomo Bueno Michel, ela mandou aqui mais um livro que ela terminou, lindo livro, está se dando, então, e olha só que bonita dedicatória aqui, ó, para Bado e equipe da Start. A arte de escrever nos faz donos do nosso saber, nos dá razão para viver. E a Start Comunicação mora no meu coração. Um abraço com muito carinho. Não, daí é preciso lutar, é preciso sonhar, é preciso ser para poder vencer. Da amiga Carolina. Eu não choro aqui porque vai embaçar os óculos aqui. Mas valeu, Carol, valeu mesmo. Lindo, assim, olha, é um livro, o livro é o meu vício. É o meu vício. E como a leitura faz falta, né? Que como a leitura faz falta, eu fui, fiz um transplante de córnea e o dia que as médicas lá estavam fazendo, uns 2 olhos, eu sou um transplantado, e elas disseram isso aí, boa parte é os livros, e eu disse, bom, então pelo menos foi uma causa mas é isso aí, brigadão, Carol, brigadão mesmo aqui. Carol traz na dedicatória a sensibilidade de quem se dedica a escrever. Isso. E assim ela faz em formas atrativas. Assim ela fala aqui sobre racismo, até sobre desempregos, tudo na forma de poesia, de maravilhoso. Até vou deixar aqui para o pessoal ir acompanhando aqui. Como a arte e a cultura fazem falta nesses nossos tempos. Mas, Neuza, eu queria assim, uma outra situação.